Centro Saúde Watu Carbau menos recurso humano. Sef Centro Saúde Watu Carbau Caetano Gaspar Ateten, durante nesse Centro Saúde sem menos recurso humano, o de ralo atendimento da comunidade aposto saúde sira e a área rural. Também em russo governo atualmente tem recurso humano, lhe o médico, o parteira, enfermeiro, no técnica, no nebele completa pessoal saúde sira e a cada posto saúde. Durante né? E a dificuldade de balão neve mais enfrenta, mas be tem a condição real mas ansa né, a mim a posto só de balão neve mais precisa teve teve ansa é sucutol letra ba, ansa suculoilo, horas né dará se consulta e a uma residência niang, mas be e a na plano a tuhari posto só de, e tem a governo e a na plano a tuhari posto só de e a suculoilo, e no nemos e a posto só de revere e mais centro e facilitar centro só de macanes a na hoje e tem a excelência vice ministro da saúde visitar a seguir neba harer a seguir comatan o ensaio condição real neba uma sementara uma consulta né usa uma residência mas bem e plano governo né atualo hari posto da saúde e ona e tempo barak se hari tine e tine se deu saída mas e tem plano ana e tem a ministra a seguir na tomba harer a seguir Karek tini dene prioritas atau bar rehabilitasi sentro sarwat karbonian dalam rumah tina wain. Iha sentro sarwat karbau rekursu humanu baje kondisi nebe mak iha. Ami se persija aumentatan itenian mediku, itenian partera, itenian infirmeru, no teknik ada di sini serut atau hal kompleta. Karena pos di sore, pesual sore 95. Amne fungsionare permanente ini iha 35 no contrataram a 12. Posto Saúde Nebeia Posto Administrativo Watukarbau Município Viqueque Amutuknen, composto se Posto Saúde Bahatata, Irabere, Loiulu, Afaloikai, Wani Uma, no Posto Saúde Bubulale. Total população e Posto Administrativo Watukarbau Amutukrihu Sanulu Atos Uwalo Tolunulu Resen Lima. Tito Silva, Celina Lopes, GMN.